mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright. Welcome a mais um vlog aqui no canal. Eu espero que vocês estejam bem, porque eu estou muito, muito bem. E eu sei que demorou muito tempo para esse vlog sair, acho que cerca de um mês. Mas aqui estamos nós para mais uma rotina, my morning routine. Eu espero que vocês gostem, porque eu fiz esse vlog com todo carinho, paciência, dedicação, etc, e etc. Hoje eu acordei um pouco mais cedo porque eu tenho que levantar bem. E para quem vive com Moçambique sabe que se tu não chegar cedo, tu podes ficar o dia todo lá e não conseguir o que tu foste fazer. Agora está na hora do meu banho e aproveitei para lavar o cabelo para renovar os twists. Ali a lutar com o meu cabelo, porque pá, meu cabelo é elástico. Elástico? Estica. Tipo de cabelo. Terminando de tomar o meu banho, como eu disse, eu quero renovar os twists. Eu não tenho muito tempo assim, né? Porque o meu plano é sair de casa lá para as 6 horas e 30 ou 40 para chegar lá, 7 horas no máximo. E para conseguir ir para o escritório ainda cedo, no máximo 8 horas. Porque eu também não posso atrasar muito lá. Eu vou usar o EcoGel para fazer os meus twists e eu faço sozinha em algumas vezes. A maioria das vezes eu até vou para um salão fazer, mas nesse caso eu não fui. Segunda-feira, o meu final de semana foi muito corrido, não tive tempo, então vamos lá fazer aqui. É só dividir a parte do cabelo, colocar uma boa quantidade de gel e fazer esse movimento que eu tô a fazer aí. Tem que fazer esse movimento. Eu acho que até o braço dói. Like, o braço. O seu braço vai doer. Então, a ajuda de um pente também é importante. Mas, no final, o resultado até que é bem satisfatório. Porque tu só ter um tempo de dedicação. Isso irá passar em apenas um minuto. Em alguns minutos para vocês. Mas eu levei aí uns 30 minutos. Uns 30 minutos, se a memória não me falha, porque eu estou a narrar esse vlog, então vai durar alguns minutos eu a fazer esses movimentos para que o meu twist saia no mínimo perfeitamente bem. É só ter paciência e dedicação que as coisas saem perfeitamente. E já ia me esquecendo, se você é novo aqui no canal, eu já peço que se inscreva, ative o sininho de notificação para que sempre que houver vídeos novos aqui no canal, você seja o primeiro a saber. E para quem já é inscrito, eu peço para compartilhar, colocar o like, comentar quais são as ideias de novos vídeos para aqui para o canal e fazer a sua parte, desculpa, ajudar esse canal a crescer. É partilhando para irmã, namorado, amiga, vizinho, mãe, tia, pessoa próxima, assim. Isso ajuda muito o canal a desenvolver, a crescer e ajuda a alcançar o maior número de pessoas. E agradecer por todos aqueles que já estão inscritos aqui no canal. Eu amo muito vocês e tenho um carinho muito especial. E eu espero que o conteúdo que eu for trazer aqui seja do vosso agrado. E caso Caso não seja, eu espero que vocês deixem aí nos comentários para que eu possa aprimorar e aprender com vocês. Eu ainda estou aqui nesse trabalho de puxar, meu braço já está a doer, mas o importante é o resultado final. Porque eu gosto do resultado final, apesar do meu cabelo ser elástico, eu considero, ele é grande, ele só fica grande mesmo quando eu prancho ou quando eu estico com o secador. Como eu estava com pressa, eu não fiz nada disso, é só mesmo preciso urgentemente levantar o meu BI logo hoje, segunda-feira, que eu tenho. Time goes by.
Look de hoje vai ser algo muito simples, básico e muito fácil. Estou com dificuldade de abrir esse pote, eu não sei quem foi que fechou, mas fechou com muita força e tive grandes dificuldades. É a primeira vez que eu tomo esse chá, é um chá que seca a barriga, ajuda a secar a barriga. E apesar de ajudar a secar a barriga, eu não aconselho que só tome o chá. Eu aqui, infelizmente, eu não mostrei a caixinha, mas é um chá. Eu não gostei muito, mas é um bom chá para quem quer perder a barriga, porque ajuda muito a secar a barriga. É claro, aí tá ali o pacote de chá. É claro que quem quer secar a barriga não só deve depender só da alimentação, exercícios é muito importante. Hoje eu não fiz nenhum exercício, eu corri mesmo para casa de banho porque eu tinha que lavar o cabelo, então é uma gerência do tempo ali, você lava o cabelo ou faz exercício, então tem que aproveitar o máximo e escolher as coisas essenciais para fazer. E se for a ver, voltando ao assunto de quem quer perder barriga, eu vejo muitas pessoas já perderem barriga, mas não mudam a alimentação, não comem mais legumes, não se preocupam muito com isso. Tudo isso é importante. Comer bem irá fazer você perder a barriga. Do almoço aqui onde eu trabalho, então já vou para casa para comer, ver TV, passar um tempinho. Eu sempre volto na hora do almoço porque eu gosto de comer comida de casa e também sai muito mais barato. Então é isso que eu vou fazer agora. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo.